No epicentro de uma nova polêmica familiar, Vanessa Camargo, filha do renomado cantor Zezé de Camargo, surpreendeu ao não comentar a nova tentativa da sua madrasta, Graciele Lacerda, de engravidar. É isso mesmo que você ouviu. Enquanto a notícia da gravidez da Graciele Lacerda ainda não chega, Vanessa optou por se manter em silêncio e se recusou a comentar sobre o assunto. O distanciamento de Vanessa em relação à nova fase de sua família não passou despercebido pelos fãs, que especulam sobre os possíveis motivos por trás dessa atitude. Já que Graciele Lacerda demonstrou recentemente a sua torcida pela filha do Zezé durante a participação do BBB 24, seria uma questão de desavença familiar? Ou estaria Vanessa simplesmente evitando se envolver em dramas pessoais? Desde que Zezé de Camargo e Graciele Lacerda tornaram público o anúncio da nova tentativa de gravidez, a expectativa era de que a família se unisse em apoio e celebração. No entanto, a omissão de Vanessa deixou claro que nem todos estão alinhados com esse sentimento de harmonia. Amigos próximos da família revelaram que a relação entre Vanessa e Graciele nunca foi das mais amigáveis, alimentando ainda mais as especulações sobre a postura da cantora diante da possível gravidez. Enquanto alguns defendem o direito de Vanessa de manter sua privacidade, outros a criticam por não demonstrar empatia diante de uma situação tão importante para seu pai. Enquanto isso, as redes sociais fervilham com comentários e teorias sobre os bastidores da família Camargo. Situação bem tensa, né? E aí? O que você achou da suposta falta de apoio da Vanessa Camargo a Graciele Lacerda durante o novo tratamento para engravidar? Digita sua opinião aqui nos comentários pra gente saber. Até a próxima da Gatinha!